E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, mano. Hoje, mano, eu tô muito de boa hoje, mano. O que que tá acontecendo aqui? E, galera, vocês sabem que eu tô sem minha XJ6, só tô com a Today, mano. E, galera, vocês sabem que a Today, se não for pra causar, ela nem sai de casa, né, mano? A Today, ela é zica, mano. A Today é foda. E, galera, eu quero fazer o seguinte. Eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia muito legal que eu nunca vi em canal nenhum aqui no YouTube, nunca vi na televisão, nunca vi em canto nenhum do mundo, mano. É uma ideia que eu tive. Eu vou sair com a Today e eu quero fazer um teste pra ver se vocês vão gostar, porque eu não vou me arriscar saindo murchando o pneu de todo mundo na rua, não. É isso mesmo que eu vou fazer. Eu vou murchar o pneu de estranhos no sinaleiro. Mano, isso vai ser uma loucura, hein, mano. Isso aí vai dar merda. Vai dar merda ou vai dar merda? Sim ou claro? Não sei. Vamos ver o que que vai acontecer. Só lembrando, para tudo, se você não é inscrito no canal, se inscreve, porque esse vídeo aqui não é a versão completa e eu só vou fazer a versão completa se você se inscrever aqui no canal agora e esse vídeo aqui atingir 100 mil likes. Se esse vídeo aqui atingir 100 mil likes e você se inscrever no canal, eu vou trazer a parte 2 e eu vou trollar um monte de gente na rua. Então hoje vamos mais com calma pra gente fazer o teste, pra gente ver se vai dar certo. Agora vamos pra rua, vamos dar um rolê de Today, né, mano? E a hora que a gente encontrar alguém no sinaleiro, a gente faz o teste. Mano, isso vai ser foda, vamos que vamos. É, rapaziada, tô rodando tudo aqui no centro aqui. E eu acho que eu achei uma moto ali. Já é perto da oficina, qualquer coisa eu já vazo lá pra oficina, sai correndo, né? Vai que dá ruim, né? Vamos meter um migué nesse cara aqui. E aí, meu querido, beleza? Ô, acho que tá estragado aqui o negócio de sua moto aqui, ó. Aqui no pneu, ó. Tá louco? Seu pneu, tá estragado. Você tá louco, velho? Só tô ajudando você. O seu de trás também tá zoado aqui, ó. Ó, de trás aqui, zoado aqui, ó. Aqui, ó, de trás zoado. Ah, então beleza, então não vou ajudar mais não também. Ah. Se fosse eu passava na borracharia, hein? Você tá murcho? Oi? Oi, deixa você murchar. Se quiser eu te ajudo. Falou, irmão. O cara ficou bravo. O cara ficou bravo, mano. Só porque eu murchei o pneu dele, velho. Vamos achar outra vítima, né? Vamos dar um rolê aqui. Se não achou outra vítima. É, galera, vocês viram aí que deu um negócio, mano. Os outros não gostam de ter o pneu murcho, não, tio. É, vai murchar o pneu dos outros, vai arrumar merda, mano. Vai dar briga isso aí, galera. Não sei não se vale a pena fazer de novo. Vocês viram o tapão que eu tomei? É, mano, é perigoso, é perigoso. Mas, bom, se vocês me ajudar deixando o like aqui e se inscrevendo no canal, eu vou trazer de novo. Então, não esquece, já deixa o like e se inscreve. Seu comentário aqui abaixo também é muito importante, porque através deles a gente vai saber se eu trago de novo ou não, beleza? Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando e até a próxima. É nóis, valeu! Fui!